E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Prehistoric Path agora. 6 do 2. Vamos lá. Droga, bate no bicho. Bosta. Errei. Tinha que ter ido por cima. O segundo, eu não posso apertar o botão de pulo, senão eu não consigo alcançar o terceiro bichinho para poder pegar impulso. Aí, agora sim.
Agora foi. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a Waiting Way. Valeu por ter assistido e até a próxima.